aí? Uai, nossa! E aí, né, velho? Caralho, que corrida é essa? Tô liderando, vem comigo. Não tô mais. Agora eu tô. Não tô ainda. Calma, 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 calma. Calma? Calma, os caras estão na hostilidade. Deixa eu pegar as mãos de volta aqui pra gente começar a se agredir. De primeiro pra último. Como é que usa o tubo desse carro, né? Como é que volta o negócio, moço? Tem que explorar aí, eu faço. Ah! Sai daí, você, doido! O tubo. O tubo é no E. Eita, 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 eita! Ih, já vi que o negócio vai dar nada aqui, hein? Ô, droga. Vai danar, é? Começou a palhaçada aqui, velho. Ih, eu fui desconectado. Ah, tá de brincadeira. Ah, tá de brincadeira, velho. Os caras me quitaram, velho. Só que eu tava na frente. Quem te quitou, maluco? Quem te quitou? Tu, certeza, velho. Oxe, tá doido? Ele saiu mesmo, ó. Eu saí, tô te caminhando, pô. Na hora que eu passei, eu tava em primeiro, os caras me quitaram, velho. É isso, pô. A gente volta a jogar aqui na unidade com os caras. Opa! Nada muda, né, velho? O negócio vai dar aqui. Foi o Alisson que ficou, velho. Ele que falou isso daí. Não, jogo ladrão! Nem pro online eu fui, velho. Uai, tem que ir pra onde nessa porra aqui, velho? Já tô lembrando porque que foi que eu parei, verdade. Ah, fui até lá na frente e caí, velho. Não acredito. Não, tem como passar aqui, vai. Peguei. Peguei o código. Tem, já passei, fui lá na frente, então. Ô, desgraçadinho. Não, caramba, caí de novo. Escapei no final. Caralho, é meio difícil fazer essa porra, né? Não, onde? Olha os caras batendo bem aqui, velho. Meu Deus. Ah, velho, caiu aqui, me sabotaram. Certo aqui, aí, pronto. Aqui, opa, Fórmula 1. Ai, bati no Fórmula 1. Mentira, ladrão. Caralho, que droga, velho. Pô, tem que descer bem no finalzinho ali, né, velho? Opa, estamos de novo. Papai!
primeiro checkpoint. Que isso? Ah, não, não acredito, véi. Porra, eu consegui fazer o último salto da Fórmula 1, cara. Conseguiu e não caiu em cima? Ah, não, não caí, eu caí na água. Não acredito. Aí tô assistindo o Alisson, tá no kart. Ave Maria. Era pra cá? Era. Venha! Ops! Nossa! Aê, porra, peguei o checkpoint, caralho. Ih, vambora. Eita, porra, também tô no kart agora. Vai que sai, alcança ele, vai. Vai que alcança nada, sai fora. Uai. Eita, quase. Vai, Ravok, ele tá emocionado aqui, vai. Já vi pra onde é que é essa pista aqui, velho. Olá, é? Rapazes. Olá, rapaz. Olá, vagabundo. Olá, ai, ai, ai. Muito bem. Olha o Alisson, olha o Alisson. Eu não sabia pra onde ia também, né, meu amigo? Agora, tô falando, cara, vai tomar no cu. Vai, Isaac, fala aí. Calma aí, meu GTA tá baixando uns arquivos corrompidos aqui, tá entrando. É hack. Muito não, é porque GTA mod há muito tempo sem atualização, mano. Faltando 3 GB de arquivo. Opa! Tá ferro. Tô baixando já, faltou 38 segundos. Caralho, isso aí, você tá ligado que esse aqui é assim, tá só jogando pra descontrair e tal, não tá? Ai. Eu tava fazendo uma vida aqui. Salvou as corridas aí então já, ô Isaac? Rapaz, não sei nem como é que faz isso. Opa! Vai, tá bom, hein, ô Lucas? É oficial clube. Oficial blade. O que foi, Alisson? Oh, parece que alguém falou que tá valendo um lote pra tu. Caralho, velho, eu não tô mais conseguindo nem fazer uma curva com o caixa aqui. Ponto 5. 9 pontos. Que isso, velho. Ah, isso aí é imoral demais, velho. Que isso. Maluco, não tem fair play não, velho. Na rua não tem fair play. Jobs. Puta que lindeza essa porra, velho. É de Estados Unidos. Ah, tem que ir pra onde aqui, cara? Português no Brasil. E ó, que isso, garotinho. Meu Deus, e agora? O Alisson tá concentradíssimo. Concentradíssimo. Pera que eu vou ter que ver o Ravok ali, velho. Pera aí. Tá tiltado. Aí. Vira. Ué! Boa. Ah, tá. Agora sim, ó. É, amigo. Tá pensando que. Ué, mano, onde fica. Mudou, não tem mais corrida, não, velho. Não é possível. Não tô achando não. Ave Maria, agora aqui que é o bagulho. Os filtros aqui mudou, o grande tempo. Publicações, isso? Oxa, Voca! Uai, eu tive a impressão que essa porra tava girando pro outro lado. Ah não, velho! Eu tive a impressão que tava girando pro outro lado.
Puta meu que Deus. Pariu, velho. Ah, mano, eu não sei onde tá mais não. Mudaram aqui o site, velho. Já que tá perdido ali, gente. Tô perdido, mano. Não sei nem o que fazer aqui, não. Carai, que merda. Já tá velho, não consegue mais mexer na tecnologia. Muito, muito adiantado pra mim isso aqui. Minha mente não consegue acompanhar. Cara, tô idoso já, não aguenta mais. Ó, nem no perfil do cara eu consigo achar os serviços. Oi? Ó, não há conteúdo. Isso não é por aqui não. Vai devagarzinho sempre. Tem tempo. Ali na frente você sobe, Ravok. Tá. Puta que pariu, vai, não vai. Cê é o quê? Ué? Não é possível. Depois você vira pra esquerda, pô. Depois que você começar a subir, você vira pra esquerda. Esquerda não. É, pra esquerda, esquerda. Oxi! Ué. Quase que eu caio. O Fred voltou pra ser atropelado. Pô, pior que eu não tenho nenhum jogo instalado, velho. Vou matar a porra do PC, velho. Agora eu instalei macaco. E tive que me esforçar pra lembrar meu usuário e senha, velho. Senão eu ia passar. E se o poker der ruim, vai ter isso aqui pra não jogar. E tomara que não dê, dê tudo certo. Cara, se for pra tomar alguma coisa, que seja um ban leve. Temporário. Né? Seja leve. É, aí tá deles. Ai, que susto, caramba. Nova! Nossa. Caralho. Ele tem que fazer outro, tem que subir outro assim, é? É, tem que subir outro. Caramba, véi. Recebeu algum e-mail aí, Júlio? Oi? Recebeu algum e-mail? Não, confirmação. Ah, velho, qual foi? Oxi! É, aí. Velho, o jeito vai ser a gente jogar Among Us. É o que nos resta aqui. Mas a galera que joga na Among Us ia ser legal, bicho. Oi? Quem é o mais aqui. Mentiroso? Rapaz, o Discord tá lotado hoje, né? Que isso? Ah, tá cheio. Os velhos tempos. É pra seguir quem é times. Pode seguir o Alfa, o Ravok, ele tá assistindo ele jogando aqui. Tomei desconect. No meio da corrida. Ih, tomou ban. Não fica. Hoje é o dia dos ban. Mas ainda acho que o Alice me quitou na hora que ele falou assim, ó, que vai dar ruim, eu caí. Fui desconectado do jogo. Ó. Acho que agora, já que todo mundo mandou um e-mail, nós estamos sendo julgados pelos juízes do Poker Stars. Nós estamos sendo pesados e mentidos. É minha.
Que isso? Nem vi de onde veio isso daí. Cara, quem tá falando essas porra aí? O cara gosta de comer o cu dos amigos, velho. Que isso, não, velho. Não, faz favor aí, para de falar essas besteiras aí, velho. Caralho, mano. Complicado, que isso. Né? Complica, o né, cara rapaz? Fica excitado com o cu peludo, velho. Que incrível. Caralho, é foda. Os caras ficam falando merda aí, velho. Meu pai amado, velho. Você é bicho, é? Rapaz, dá pra você, né, velho? O amigo só falou uma besteira e já chegou comendo. Vai dar tempo de você chegar aqui, velho. Só tem 8. Mas cuidado tá quando ele chegar, tá? Cuidado quando ele chegar, fica esperto. É, mano. Ah não, parece que deixa eu jogar. Não é pra ativar esse boche aí no finalzinho não, cara? No último acelerador? Ah, é isso, né? Tô? Nem aí agora não? Vai, ah, rapaz, já tá vendo lá isso, né? Aí, ó. Foi. Ah, foi. Só dois dicas boas, pô. Nice dica. Caraca, esse segundo Night Dick, velho. Cara. Só dica boa, pô. Só dica boa. O bicho aqui tá te atropelar, velho. Não, vai atropelar não, bicho. Olha ali, olha ali. Dá ideia não. Dá ideia não, dá ideia não. Cara, é sério mesmo, velho. Agora eu tô lembrando mais ou menos aqui por que que não joga mais isso daí? É. Eita! Ah, o outro, velho? Ah, não! Ah, nossa, velho! Ah, pelo menos é aqui o respawn. Trocou o freio pelo acelerador. Caralho, mas pelo menos o cara foi amigo, colocou um spawn aqui. Que hora é aí, Gabriel? Meia-noite pra lá. 11, meia-noite 20. Uma hora depois. Aí, pô. Fala, cara, você BRT? Ah, tá, lá no BRT tava com uma Blitz. Porque os bichos estavam de ônibus, velho. Lotado de PM. Caralho. Aí depois, quando passando ali no, na prisão de. Você entra no Burger King, no drive-thru. Uhum. Aí tinha outra. Caraca. Tava lotado, velho. De polícia, né? Eu tenho assistido os jogos do Gama tudo, filho.